Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, meu nome é Tatiane Goldar, sou presidente da Associação Jurídico Espírita do Estado de Sergipe desde 2016, sou palestrante espírita, advogada e professora também. Hoje estou aqui com vocês para a gente falar de um tema bastante interessante na atualidade, que é sobre a igualdade entre homem e mulher, igualdade de gêneros. Como é que a doutrina espírita vem explicar esse tema, né, que é um tema tão importante para a gente pensar sobre na atualidade? Bom, o que que a gente sabe? A gente sabe que Deus criou todos os espíritos de forma igual. Então, Deus, que é o nosso Pai maior, o Criador de todo o universo, cria os espíritos a todo momento, está em constante trabalho e nos criou de forma igual. De modo que a questão do sexo, a questão do gênero, masculino ou feminino, é simplesmente uma questão temporária e uma necessidade para que nós espíritos, possamos vir ao planeta Terra e cumprir uma determinada função. O que eu quero dizer com isso? Quando Deus, que é o Pai, cria os espíritos, ele não dá aptidões, mais aptidões a um ou mais aptidões a outro. Ele não escolhe de forma aleatória e arbitrária quem vai seguir um caminho e quem vai seguir o outro caminho. Se vai ser necessariamente homem ou mulher. Não. Deus nos dá o livre arbítrio, que é uma lei divina. E todos nós, quando espíritos, precisamos encarnar aqui no planeta Terra, seja como homem, seja como mulher. Tá? Mas em outros planetas, talvez essa necessidade de encarnar num corpo feminino ou num corpo feminino não exista, diante da diversidade, da riqueza das moradas da casa do Pai. Mas na nossa situação atual, na nossa condição evolutiva, precisamos lembrar que a gente aporta aqui nesse planeta de provas e expiações para cumprir algumas funções e desenvolver algumas virtudes, seja como homem, seja como mulher. Mas é Deus que determina isso? Não necessariamente. Cada um aqui, pessoal, tem a sua história. Já vivemos em corpos masculinos e já vivemos em corpos femininos. E toda essa história está gravada aqui na nossa memória espiritual, no nosso perispírito. E se nós vamos encarnar hoje como mulher ou amanhã na próxima existência como homem, isso é uma questão simplesmente de necessidade evolutiva. Sabemos que por questões biológicas, homens e mulheres têm funções diferentes, funções biológicas diferentes e funções sociais diferentes. Enquanto nós vemos, por exemplo, características masculinas serem a força, a bravura, um comportamento mais agressivo, não no sentido negativo, no sentido positivo, nós podemos identificar o sexo masculino como um sexo mais sensível, afetam as questões do coração, da intuição. Por quê? Porque são características. Elas não são necessariamente negativas ou positivas, tá? No que tange a gente falar de direitos, né? A gente discute tanto, e esses direitos são iguais? Como é que a doutrina espírita pensa isso? É verdade que a espiritualidade no Livro dos Espíritos, mais precisamente na questão 817 seguintes, nos afirmou que toda sociedade evoluída pressupõe direitos iguais entre homens e mulheres. Porque para Deus, o Criador, para o Pai, não há distinção. Se você está no corpo masculino ou feminino, é simplesmente uma necessidade de você aprender características masculinas, características e funções femininas. Mas esse papel pode trocar, essa roupa pode trocar. E é necessário que troque, a fim de que a gente vivencie a experiência do outro. Porque só vivenciando a experiência do outro é que a gente vai conseguir se colocar no lugar do outro e gerar sentimentos de misericórdia, de compaixão, de tolerância. A fim de a gente aprender a pensar, né, como é que o outro pensa, como é que o outro vive, quais são as limitações do próximo. Então, na verdade, a espiritualidade nos diz que Deus não outorgou ao homem e à mulher inteligências diferentes, são inteligências iguais. Agora, dentro do livre-arbítrio, eles vão construindo a sua história. De modo que se um homem, né, agride ou denigre ou subjuga a condição feminina, é possível que em outra existência ele passe a vir num corpo feminino, a fim de experimentar situações, né, passar por experiências que façam com que ele
repense e aprenda aquela condição que ele gerou negativa. Da mesma forma, se uma mulher não consegue respeitar a condição masculina, seja de que forma for, e a gente vê muito isso na atualidade, necessariamente virar no corpo masculino para aprender a sentir o que é estar dentro do corpo masculino, pensar como homem e agir como homem. E aqui a gente atribui essa violência da atualidade, quando a gente fala em Lei Maria da Penha, em violência doméstica. A gente atribui justamente a essa história de discriminação, de má compreensão das funções masculina e feminina. Porque se nós tivéssemos maiores condições de compreender o que a espiritualidade nos traz e as lições que a doutrina espírita nos traz, no sentido de que somos iguais e partimos do mesmo ponto, porque Deus é amor e é Pai e não cria diferença entre nós, certamente não haveria tanta agressão, tanto desrespeito, tanta violência. Então, se hoje a lei humana é uma lei que beneficia, de certa forma, a mulher em alguns pontos, se a gente precisa ter uma lei, por exemplo, que é a Lei Maria da Penha, que coíbe a violência doméstica, é porque nós estamos tentando compensar um passado, uma história que é recheada e repleta de violência em desfavor da mulher. E certamente essa violência no âmbito doméstico, o que é que ela traz para a nossa sociedade? Violência social. Porque se a família é o nosso laboratório, é ali onde a gente tem as primeiras experiências, se a gente se sente agredido, se a gente pratica e se a gente causa violência e sofre violência, isso vai repercutir na sociedade. Então, nós cremos, né, à luz dos ensinamentos espíritas, que uma sociedade evoluída é uma sociedade que respeita direitos femininos e direitos masculinos, em que não haverá necessariamente leis que priorizem condições femininas ou que priorizem condições femininas. Porque o ideal, pessoal, é que nós aprendamos que cada um tem a sua função, cada um tem o seu papel, cada um tem uma contribuição relevantíssima para dar para a sociedade. E nós devemos aprender a amar uns aos outros, a respeitar uns aos outros e ajudar as sociedades mais evoluídas, as sociedades que ainda estão em experiências bem rudimentares de subjugação da história feminina, principalmente, de submissão da mulher ainda ao papel do homem, do fraco pelo mais forte. Ajudar esse povo, ajudar essa sociedade, à luz dos ensinamentos cristãos, porque Deus, quando teve aqui na Terra, perdão, Jesus, quando teve aqui na Terra, em nenhum momento colocou a mulher no lugar menor do que o homem. Vamos lembrar daquela conversa de Jesus com a mulher adúltera. O que que ele faz naquele momento? Ele eleva a condição feminina e faz um questionamento social de que quem não tem um pecado equivalente? Quem não tem outro pecado? Tanto é que ele nos incita à reflexão. Quem não tiver pecados, que atire a primeira pedra. Então, naquele momento, ele acolhe aquela figura feminina que foi encontrada no momento de erro, no momento de ignorância, e eleva a mulher a uma condição de ser que merece respeito. Quando Jesus conversa também com Marta e Maria, que vai à residência de uma delas, ele tem uma conversa por igual. Em nenhum momento em sua história ele retrata qualquer situação que coloca a mulher no momento inferior, na situação inferior. Então fiquemos com o exemplo de Jesus, com esse exemplo de amor, de respeito, e tentemos a todo momento também passar essa mensagem para o próximo. Primeiro, criando esse hábito em nós mesmos, né, essa convicção, depois dentro da nossa família e, enfim, na sociedade. Muito obrigada.